Lewis Hamilton terminou o GP de Miami em sexto lugar, atrás de seu companheiro de equipe George Russell, o que para a Mercedes foi um ótimo resultado depois de várias provas de sofrimento. Mas durante a corrida, quando houve o safety car por causa do acidente entre Gasly e Norris, a Mercedes tinha que decidir se iriam parar nos boxes com Hamilton e colocar pneus novos ou não. E uma troca de mensagens entre o piloto e seu engenheiro Bono fez o piloto não ficar muito feliz. Tell me, man. Don't leave it to me. I mean, I don't want to lose a position. Okay, we recommend staying out, so staying out, staying out. No final, a decisão tomada pelo engenheiro foi a de deixar Hamilton para fora, o que fez ele perder a posição para Russell, que optou por parar nos boxes e estava com pneus novos na hora da relargada. E no final da corrida, Hamilton foi perguntado sobre a conversa e a decisão da equipe, e não pareceu muito satisfeito. Honestly, I really don't know. In that scenario, I have no clue where everyone is. And so when the team say it's your choice, I'm like, I don't have the information to make the decision. So that's what your job is, like, make the decision for me. You got all the details, I don't. That's what you rely on the guys for, but today they gave it to me and I didn't understand it. Mas me conta aí, em uma situação dessas, Hamilton tem que decidir ou a equipe tem que tomar essa decisão?